Olá! E aí, amiguinhos, quem é que sabe imitar os animais? Vamos descobrir agora! Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais! Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais! Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Como é que faz o gato? Miau, miau, miau. E agora o pato? Quá, quá, quá. Como é que faz o sapo? Rabbit, rabbit. E o cavalo? Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Como faz o cachorro? Au, au, au. E agora o porco? Oi, oi, oi. E o pintinho fofo? Piu, piu, piu. Agora imite o lobo. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Como faz a vaquinha? Mu, mu, mu. E agora a galinha? Có, có, có. Imite a corujinha. E a ovelha branquinha? Bé. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da professora Lúcia imitando os animais.